Ok, grande Wander, belo relógio do rapaz aí, grande paizão. Presta atenção agora, porque olha, nós não vamos perder tempo. F Motors, grande Calango, de volta, aplausos. Isso, muito bem. Porque olha, vale a pena porque F Motors tem muita promoção, né, Calango? É isso aí, muitas promoções, muitas variedades. Várias opções em carro, todos os valores. Facilidade para comprar, não é mesmo? Facilidade para comprar. Vamos começar agora por uma super estrada que todo mundo quer. Esse carro é muito bem procurado. Isso, temos a estrada, gabine simples, bom para o trabalho, para o dia a dia, um carro super macio. 2014 modelo 15, por apenas, é uma promoção para começar mesmo, R$33.990. Maravilha, muito bom. Tá chegando férias de meio de ano agora, quer um carro para a família, aqui vai encontrar. Isso, também. Férias de junho agora para os filhos, quem quer viajar, tá aqui um carro super confortável. Do ano, 2014 modelo 15, essa linda Duster Outdoor 2014-15 completa por apenas R$48.990. Tá lindo esse automóvel, muito inteiro. Olha a variedade de carros que você encontra aqui, porque aqui é multimarcas e nós temos mais de 100 automóveis esperando por você para fazer um bom negócio, porque muita facilidade para comprar aqui. Muita, né, facilidade, taxas especiais, o atendimento aqui, o pessoal maravilhoso. Carta de crédito, bicicleta. Carta de crédito, bicicleta. Sempre um bom negócio. Sempre um bom negócio a gente vai fazer, esse Davi. Esse é o grande Calango. Para fechar com chave de ouro, um carro para trabalho e para o dia a dia está aí, ó. Isso, está aqui esse lindo Uno 2012, modelo 13, com ar-condicionado, com apenas 49 mil quilômetros rodado, lindo, somente aqui na F Motors, R$21.990. Não tem para ninguém, quer comprar carro, tem aqui a oportunidade que você queria, aqui tem o carro que você procura, e nós estamos muito bem localizados no Auto Shopping Fórmula, na loja número 15 e 16. Isso, é fácil, logo que você entrar na entrada principal, vire à esquerda, e você vai encontrar a F Motors com variedade de carros num telefone. O telefone fixo é o 3685-2349. 3685-2349. Zap mais tocado de Mato Grosso, que vai voltar a tocar de novo. Relembrando de novo, o 9680-8184. Eu disse 9680-8184. Carro em promoção e facilidade para comprar. Só aqui na F Motors. Esse é o grande Calango de volta. Um abração. Agora é você, grande Vitor. Vamos lá.